Bom dia, boa tarde, boa noite, conforme horário local, é com hoje nesse momento. A minha chama Francisca e a minha especialista na saúde de mulher. E sou uma constante da continuidade a programa, né, que temas relacionados à mulher, né? E então hoje na disse mais um tema ali, né, que sobre corrimento vaginal, né, que principais causas de corrimento vaginal. E corrimento vaginal, ele tá acontecendo hora que tem saídas de fluidos, né? Vou falar, saída de líquido, né? Que líquido que tá saindo na vagina, né? Então, e um líquido que pode ser o fisiológico, ora quando eu falo fisiológico, e um curso normal, né? Um curso normal para líquido sair na vagina. E ao mesmo tempo também que líquido e pode indicar a presença de algum tipo de infecção, né? Que precisa de ser tratado, né? Então, e normal sim, vai ter que sair de líquido na vagina. Então, justamente mais à frente, e bora entender que no momento que é normal de aqui sair de líquido. Então, nesse caso, e mulher nascida na idade fértil, né? Aí está presente o corrimento vaginal normal. Ou fisiológico, né? E que está produzido justamente e um muco que está produzido para glândula de colo de útero, né? E junto com que células mortos, bactéria da flora, né? De vagina, bactéria flora normal de vagina e secreção vaginal, eles até juntar tudo é forma que muco, né? Sai na vagina mesmo, né? E função de líquido que tá saindo na vagina, ele tem a função de lubrificar, né? Tá lubrificar e tá limpar, isso é um óleo, né? Lubrificar e limpar a vagina, né? Além de proteger também a vagina de infecções e irritação, né? Então, aquilo que foi innecessário, justo necessário, sair esse líquido na vagina, né? Então, na manga de Bias, né? Na manga de Bias é corrimento fisiológico e um corrimento assintomático. Alguns falam de assintomático e um coisa que mulher catacinte, né? Um coisa que mulher catacinte. E seja lá ele que está associado a nenhum tipo de coceira, nem irritação, nem dor, nem vermelhidão, né? Na local. E também que costuma ter nenhum tipo de cheiro. Toca de sentir esse cheiro e um coisa o que está disse normal, sim, percebe, né? Fabi aí, que está incômoda, porque que é fisiológico, né? E o líquido, ele tem uma aparência variada, né? O líquido na vagina, né? Ele pode ser do transparente, né? E pode ser do esbranquiçado, branco, né? E pode ser do espesso, um pouquinho duro, né? E pode ser o fino também, né? Então, esse é triste. Quatro características de líquido normal que sai na vagina, né? Transparente, e branco, né? Falei esbranquiçado, sendo expresso assim um pouquinho durinho, né? E fino também, né? E porque isso mais líquido e está estimulado para estrogênio, né? E corrimento e purificar um pouquinho mais evidente, né? Eu pude perceber mais na metade de ciclo menstrual, né? Na metade de dias com a menstrua, né? E durante gravidez também, a prenha também, e bem evidente também, né? E durante o momento também, quando toma pílula, né? Porque pílula, ele tem coisa, estrogênio, né? Nessa composição. Então, e por evidenciar muito bem o corrimento vaginal nessa época. Os fatores também que podia mudar também aspecto de corrimento vaginal, porém, e por isso muda aspecto, mas o que significa como e por mudar aspecto para uma infecção com coisa ruim? Não, tranquilamente, cara, nem para infecção, para nada, mas são os fatores que podia mudar cor de que líquido que está saindo na vagina, né? E esses fatores podem ser dieta, né? Atividade sexual, né? Relação sexual, alguns tipos de medicamentos também, né? Estresse também, eles podem alterar, assim, aspecto e volume de secreção, que líquido vaginal, né? Então,
Curimento vaginal normal, que não está falando fisiológico, ele que precisa de nenhum tipo de tratamento, que precisa de nenhum tipo de preocupação, porque e normal, pai disse, né? Até porque isso, mamãe, como fala, né? Ele está sendo para evitar que irritação na vagina, né? Para proteger de bactérias e tudo. Então, é uma coisa muito normal que acontece. Né? Agora, para outro lado, se mamãe, como fala, existe corrimento normal, fisiológico, mas para um outro lado também, corrimento excessivo, estranho, tem cores diferentes, cheiro diferente, outras coisas, e indica, assim, presença de vaginite, né? O famoso vaginite. Então, vaginite, ele é um termo que está dado para por aqui existe infecção, né? Inflamação ou mudança de fluxo. Uma maneira como fala de existir corrimento, né? Normal, fisiológico, tranquilo, que tem que sair mesmo na vagina de mulher. E por outro lado também, é corrimento também excessivo, cheiro esquisito, com algum tipo de modificação, algum tipo de cor esquisito, né? E por indica também vaginite, né? Vaginite é um termo que tá da hora que existe infecção, né? Que existe alguma infecção, alguma inflamação ou alguma mudança na flora normal de vagina, né? Então, na 90% de casos de vaginite na mulheres na idade fértil, e está atribuído para três causas, né? Não tem vaginose bacteriana, e não tem candidíase vaginal e tricomoníase. Três causas de vaginite na mulher. Então, mais comum de tudo, e vaginose bacteriana. Né? Vaginose bacteriana, ele está por justamente porque existe mudança no micro-organismo, né? Que tá com um pouquinho de flora normal de vagina, né? Que tá leva na proliferação de vários tipos de bactérias, né? E um das bactérias é Gardnerella vaginalis. Então, ele está levando proliferação das bactérias. Esse corrimento de vaginose bacteriana, ele é bem característico mesmo de vaginose bacteriana. Ele é fino, né? Tem um corrimento fino, acinzentado, um cor de cinza e homogêneo, e tem um odor característico de cheiro de peixe. Né? Tem um odor diferenciado desse, e é odor característico de cheiro de peixe, né? Então fica mais evidente depois de ter relação sexual ou durante menstruação. Então, para sentir mais cheiro de pis, né? Justamente ora o acaba tendo relação sexual ou durante menstruação, né? Então, ele catene vermelhidão, ele catene ardência, ele catene coceira e ele catene dor durante sexo. Então, se característica e mais esse, tem um líquido acinzentado, fino, e é odor, é cheiro de pis, né? E coisas que está caracterizando vaginose bacteriana. Isso não é como fala, vaginose bacteriana, né? Ele está causado por bactérias e tudo mais. Segundo causa, né? Primeiro causa, a gente fala aí, vaginose bacteriana, né? Então, segundo causa de vaginite, né? E uma infecção fúngica, né? Fúngica. E uma espécie de cândida, né? Nota chamada de candidíase vaginal, né? Candidíase vaginal ou vulvovaginite. Se uma como fala ali, primeira causa de vaginite, que vaginose bacteriana, então, segunda causa mais comum de vaginite na mulher e uma infecção fúngica, né? Infecção fúngica está causada para a espécie de cândida, né? Quando está chamada de candidíase vaginal ou vulvovaginal, né? Então, uma vez que podia acontecer também, né? Na vulva, né? Que em parte externa, que é a parte aparelho genital feminino, e entre as espécies de cândida, né, que costuma causar vulvovaginite, e cândida albicans, né, que é uma espécie mais comum isolada disso, né. Então, o corrimento de candidíase, ele é branco
espesso também, semelhante a um queijo cottage, né? Geralmente indolor, né? Indolor. E se principal sintoma e coceira, né? Esse que está fácil diferenciado de vaginose bacteriana, porque vaginose bacteriana ele tem coceira. Então, já Candida albicans, ele tem a coceira, né? Vaginose, candidíase vaginal, ele tem a coceira, né? E que tanto coceira que às vezes me está constativo e acaba para ficar brumédio, né? Vagina acaba para ficar brumédio, e a hora que fica brumédio, está causa que sensação de queimação, né? Está arde, né? Está arde. E está causa dor também, durante relação sexual, está causa dor. E a hora que o mulher também vai para a missa também, está causa dor, né? Então, esse é um diferencial que existia entre vaginose bacteriana e candidíase vaginal, né? E outro terceiro causa de vaginose, como fala a Bahia, é tricomoníase, né? Comoníase, ele está causado por um protozoário, né? Tricomonas vaginalis, né? Protozoário que está causando tricomoníase, né? E tricomoníase, ele é um DST, né? Eu falei DST e doença sexualmente transmissível. Então, transmissível para a mulher, né? Mas ele é um DST mais curável no mundo todo, né? E, às vezes, também ele pode ser assintomático. Apesar de tricomoníase pode ser assintomático, mas, em alguns casos, também, ele apresenta corrimento, né? E, geralmente, a hora que tem corrimento, também tem, né, sintomas inflamatórios, né? Uma sensação de queimação, porque está inflamado. Aí, também, por passe também coceira, vermelhidão, durante sexo também, e a orofuna vai urinar também, né? Então, o que eu pude diferenciar? Já que eu pude falar assim, não, mas se candidíase vaginal tem coceira, e tricomoníase também pode ter coceira, como eu pude diferenciar? A gente tem diferenciação na corrimento, né? Que corrimento de tricomoníase, ele tem um corrimento esverdeado, né? Cor verde, um cor amarelo, e um cor branco, e espuma, né, espuma, tipo espuma, assim, e sim, e principal, e tem mau cheiro, né, esse cheiro, e te cheira muito mal ainda de que candidíase vaginal, que candidíase vaginal, ele tem um cheiro característico de peixe, e já a tricomoníase, ele tem um cheiro muito mais forte que isso, talvez um cheiro de peixe podre, né. Então, e esse cheiro também, eu estou sentindo muito na hora que acaba a relação sexual. Eu estou sentindo muito que cheiro, né? E também, depois que acaba também a relação sexual também, e podia acontecer na tricomoníase, e podia acontecer também sangramento, para ver alguns pontos sangrantes na vagina e na colo de útero também. Então, isso também por causa do sangramento. E nesse caso tenha algum tipo de corrimento, que eu acho estranho, um corrimento amarelado, esverdeado, que está coça, está ardida, impediu, está causando tudo e tipo de coisa. Eu tenho que procurar ginecologista, o contar principalmente sintomas, porque como é que o ginecologista pode diagnosticar se um vaginose bacteriana, se um candidíase vaginal, se um tricomoníase, e justamente nas sintomas que eu tenho, né? Agora consigo explicar, vírus, tal corrimento, e claro, quero também na avaliar e na analisar, entendeu? Por isso, na verdade, e cada um desses problemas que eu tenho, né? Mas é essencial, sim, agora que tenho corrimentos, tenho coceiras, ardor, essencial, sim, procura o ginecologista, vou explicar tudo sobre o que é custando assim. Aí, sim, ela ainda se vê que tratamento adequado, que não pode passar ou pode fazer tratamento. Então, acabou, deixa sempre de cuidar de saúde, né, de saúde sexual, acabou de sempre de cuidar de vagina, e proteger sempre. Então, qualquer sintoma, qualquer coisa esquisito, procura ginecologista, sim.
Então, não tira mais fim de um programa de arroz. E obrigado sempre para a Maria botar assistir o programa e botar mandar comentários, perguntas particular. E muito bom e a interação entre o programa com o público. Vou ter um bom domingo e vou ter um início de semana abençoado. Tchau. Programa Espaço Saúde e um programa que nós apresentamos toda semana e nós temos sempre temas que falam sobre saúde. Este programa sobre saúde está disponível exclusivamente na nossa página do Facebook, Rádio TV Bantabá.